I don't have it. Ai, muito bom. Eu achei bem mais rápido dessa vez. Bem mais rápido. Ele foi com muito mais potência. Meu Jesus. Talvez eles façam, tipo assim, a primeira vez mais de boas pras pessoas, sabia? Pra não assustar. Sabe por quê? Às vezes a pessoa, tipo, não. Mas acha não tem como saber se é a primeira vez, tipo, da vida da pessoa, entendeu? Eu acho que talvez seja à noite, não sei. Dá a impressão, né, que tá mais.